Vamos a hacer un visita, un rato de sorpresa aquí en la YMCA, para mirar con el proyecto Feria Social está yendo. Feria Social está un proyecto en onda con 20 diferentes organizaciones, fundaciones, está participando, con más de 100 jóvenes de cada una de las fundaciones aquí. En onda con también conocer un poco de la fundación, conocer aquí que está trabajando, que la fundación está haciendo, también. Vim com um projeto para a Fundação, para por a Fundação Time por apoiar esse aqui. Minha mestre disse que o Robin é um hobby entusiasta com o projeto que nós recebemos para a para YMCA, junto com a Companhia Nacional de Telecomunicação, com a CETAR, com apoiar a Feira Social aqui com um projeto de 5 mil florins, um total de mais de 3 mil florins para inteiro o setor social. No momento, aqui está agora distribuir para diferentes tipos de projetos e o Robin, com entusiasmo grande, participando de projeto também. Banda de conhecer o trabalho de fundação, banda de conhecer a clientela que a fundação aqui te serve, conhecer a bestiursleider, a diretora, e sabe a meta também de fundação, está unida o projeto também para a fundação. Então, se a gente quer a intenção inicial de Feira Social, uma ideia com a sala fora do Ministério, aqui em comparação com a sede Aruba, com a partner social também, e me estabiliza com o momento que o Robin contento de mira, o Robin entusiasta, fundação contento, e nós vamos visitar diferentes de projeto na aqui para mirar com a jovem anta sim a também de feira social aqui. Sim, well, nós está de meeting com o voluntário, né? E também com a companhia CETAR que também ajuda nos com o projeto. E yeah, ministro Paulo Cruz decidiu vir visitar nos e nós estamos super contentes que está aqui. Passou nos um chance para mostrar-lhe que o projeto está. Onde o projeto está e também ser reconhecido com os voluntários que estão sem entusiasmo para começar o projeto aqui. O projeto está um computer room, está sendo que nós temos um room que está um computer room que nos computadores não adiam. Então, nós estamos tendo necessidade para ter um computer novo e para ter um computer room, para assim nós podemos oferecer, por exemplo, computer less para jovens ou para gente grande. Então, assim, nós temos a necessidade, nós decidimos de fazer uma petição para o computador. E agora que não vou provar que o Robin está basic, está planeja, com nós também vim que saque em outro, quanto o computador também vim, com a mesa não também o ordo para mim, quanto o stool também tem que ter, também tem que ter um printer, por exemplo. Então, nós estamos encando full o plano de outro, então nós estamos contentes com o que está fazendo. Estou contente com o aluno, eu sou muito jovem, que está willing para ajudar voluntariamente de um projeto na assina, mas ora nada mencionar com Marita, o Ari, com o Brigamento, com o Gang. Por isso que não toca, eu sou muito interessado, me tocou andar com o custom-made computer, nada com interior bacana, então é que vai online research para buscar computer avançado, muito interessante, com nada a ver, é sei. E tá basta bom para ajudar o lugar na cena, me tocou com o lugar que é de surreal de tempo, me vim nada, tá com um pedido chiquito que nada, ou me tocou andar com coxinha, com tudo que eu não sei. O que é interessante é o lugar que cresce, então, meu mente está assado, mas eu vim aqui na Anambeca, se basta, hein?